Olá a todos, Leninha me deixa, sejam bem-vindos para mais um treino. Hoje vamos precisar de uma mochila, livros lá para dentro. Cuidado com a quantidade de livros que metem, não deixem a mochila pesada demais, também não leve demais. Deixem-se uns livrinhos à parte, caso precisam de encher mais ou caso precisam de colocar fora os livros porque está muito pesada, ok? Hoje vamos ter um treininho de braços e vamos lá. São 4 exercícios e 4 voltas. Vamos lá. Passa a demonstrar, mochila para as costas. Este exercício, se estão mais confortável, podem ter a mochila nas costas ou podem também colocar a mochila à frente, fazer aqui um bocadinho de pressão para ela não abanar tanto e vamos trabalhar aqui 20 passos cruzados com a mochila. Depois, segundo exercício, agarramos nas alças da mochila, ok? Puxamos baixo, agachamos ligeiramente o corpo aqui e puxamos para cima e paramos. Faz um ligeiro agachamento e puxa e agacha e puxa e agacha. São 12 vezes. Agarramos na alça da mochila e vamos trabalhar 7 vezes em cada braço. Puxamos, braço ligeiramente fletido. E trocamos de braço, ligeiramente fletido, corpo direito, podemos agachar um bocadinho se quiserem sentirem mais equilibrados e confortáveis e puxamos 7 vezes até ao nível do ombro. Depois, por último, 7 vezes em cada braço. Depois, por último, fazemos um agachamento 12 vezes, agacha e sobe. Deixa a mochila, sobe. 1, 2, 3, 4, ok? Caso esteja muito pesado, podem largar a mochila. Caso não esteja muito pesado, agacha, sobe, sempre, sobe. Ok? Vamos lá? Eu vou colocar à frente, sinto mais confortável. Metem baixo, um golinho de água e vamos agarrar nas alças da mochila aqui, corpo direito e vamos cá embaixo, puxa para cima 12 vezes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ok, bem malta. O que acontece? Se a mochila estiver muito leve, ela vai abanar muito. Portanto, coloque um bocadinho mais de livros. Agarre na alça da mochila e vamos puxar 7 vezes. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Se estiver muito duro, façam só 5, ok? Vamos lá. Ou tirem alguns livros agora. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, última e 7. Malta, estejam atentos. Quando eu faço com a direita, parece uma brincadeira até. Não sinto quase a mochila. Mas quando faço com a esquerda, nossa, é um sofrimento. Por isso metam um peso equilibrado, porque nós temos sempre um braço mais forte que o outro. Caso o corpo não esteja equilibrado, como jogamos paddle, normalmente quem é destro, o direito vai estar mais desenvolvido. Portanto, vamos ter mais facilidade em levantar com a mão direita do que a esquerda. Importante manter o peso, ok? Para trabalharmos de igual forma nos dois membros, mas um custa mais que o outro. Vamos lá? Agachamento com mochila. Sempre com mochila agarrada. Vamos lá. Bora, 12 vezes. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bora, 10, 11, 12. Treino de força de braços. Um treino que trabalhamos menos um bocado de cardio, custa na mesma, ok? Se tivermos o peso correto, intensidade correta, portanto, cada um faz à sua. Acabamos a nossa primeira volta, vamos beber um bocadinho de água, descansar e vamos passar para a nossa segunda volta, ok? Vamos lá, agarra na mochila. Bora, 20 saltos cruzados, bora. Muito bom. Vamos lá? Descansa um bocadinho. Nós hoje, as pausas mais rápidas, bebemos água a meio de cada volta. Vamos lá. Atenção. Se estiver muito lento, muito leve, coloca livros para dentro. Ou pacotes de arroz, o que tiverem em casa. Vamos. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, vou ser sincero, não lembro se eram 12, se eram 15, vamos para os 15, 13, 14 e 15, bem malta, bom trabalho, vamos lá, quem quiser, um brinde de água e vamos trabalhar braços. 7 vezes em cada braço. Eu vou começar pela esquerda, que é o que tem mais dificuldade. Vamos? Bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vamos? Troca de braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Bem, malta. Bora, um golinho d'água. Vamos ao agachamento. Vamos lá. Vamos, agarra na mochila e sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Bom, bom trabalho, ótimo trabalho de todos. Vamos lá, estamos aqui no nosso treino de terça-feira. Descansa um bocadinho, bebe um bocadinho de água. Aconselho sempre a juntar, neste momento que tem acompanhado as semanas todas, aconselho a juntar dois treinos. Portanto, comecem com o treino de ontem, que fizemos ontem, um bocadinho mais de cardio, mexer um bocadinho mais com o coração, depois trabalhamos os braços. Perfeito, é o ideal. Bora! E 20. Muito bom. Agora, malta, agarre nas alças da mochila e vamos subir. Agacha ligeiramente e força nos braços. Bora. 5. 1. 15 vezes. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, bora, 14 e 15. Ótimo, um golinho d'água. Vamos lá.
vamos lá, agarrar a mochila aqui, alcinha, ok? 7 vezes em cada braço. Vou começar pela esquerda, já sabem o motivo. Seguimos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Troca de braço. Então lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Inacreditável o que custa um e o que não custa o outro. Vamos lá. Um bocadinho de água. Último exercício da terceira volta. Agacha com a mochila. Bora, meninos. Bora, todos juntos. Bora. 1, 2, 3. Força nesse abdominal. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bem, malta. Estamos mesmo a acabar o treino. Falta-nos uma volta. Finalizou. Bora, olha como eu estou. Depois de dois treininhos. Fiz o treino de ontem e agora estou a gravar para vocês o treino de hoje. Vamos lá, quem quiser já sabe. Junta sempre o treino anterior, ok? Ou junta um treino de cardio, quando vocês verem que eu vou falar mais de pernas ou mais de braços. Pega num treino das semanas anteriores, cardio. Depois junta um de pernas, um de braços e vamos trabalhar, ok? Ou de abdominais também. É óbvio. Vamos lá? Última volta, juntos. Aguinha e bora. Cruzados. Agora agarra nas alças e vamos lá, puxa, bem, 15 vezes, 1, 2, ligeiro agachamento, costas direitas, força no abdominal, 4, 5, 6, 7, lança os braços à frente, 8, 9, 10, bora mais 5, 11, 12, 13, 14 e 15. Bem, meninos, muito bom trabalho. Vamos, água. Hidratar músculos e tendões. E vamos aqui para o doloroso do braço esquerdo. Vamos, puxa 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Poxa, oh, não começa a custar mais. Vamos lá, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ótimo, malta. Bora, bota a mochila no chão, não quer com o ritmo. Vamos lá, agacha 12. Vamos com o peso da mochila. Andar na mochila, upa. 1, 2, 3. Força no abdominal, agacha bem. 4, 5. Carna branca, não enganes. Vai lá abaixo. 6, 7, 8, 9. Bora. 3, 2, 1, falta uma, vamos! E 0. Quando me desafiaram para fazer os treinos, eu disse: comprometer-me todos os dias, fazer treinos, conteúdo. Há dias que vai apetecer menos, ou que me apetece fazer outras coisas e dar uma corrida na rua, se conseguir aqui mesmo no bairro, ou fazer outro tipo de coisa, ou seguir alguém. Isso tem que ser um trabalho de pesquisa. Eu pesquiso, vejo vídeos, vejo conteúdos, para poder fazer um treino bom para vocês, equilibrado, onde consiga encaixar basicamente os meus alunos todos, desde um aluno iniciante, um aluno que tenha menos condição física, um aluno que já tenha mais. Porquê? Porque as intensidades são diferentes. E
nós conseguimos, eu estou, trabalho no sentido de pesquisar exercícios novos com quase material nenhum, com uma cadeira, com uma mochila, com pacotes de arroz, nada, só para quem não tem mesmo nada em casa nessa altura difícil e que tenha que estar com os filhos, que não possa voltar ao trabalho, a vida começa a andar aos poucos, mas temos que ter sempre precauções e não podemos andar aí para os ginásios ainda. Portanto, o trabalho em casa e eu tento fazer essa pesquisa para que vocês possam continuar a ter uma boa condição física, que se divirtam, que façam treinos curtos e intensos, que trabalhem e que mantenham-vos a cabeça bem, sã, que é o mais importante. Portanto, quando me desafiaram, eu fiquei, ai, não sei se vou aguentar fazer tantos treinos ou posso-me cansar. Eu estou a adorar porque tenho recebido feedbacks. É importante, mandem-me os vossos feedbacks, comentem aqui nos vídeos, subscrevam no canal para continuar a fazer conteúdos, continuar a me sentir também motivada para vos dar esse tipo de treinos que me faz bem a mim, faz muito bem a mim e também sei que estou a passar algo bom para vocês. Portanto, obrigada a todos que têm assistido, quem começou agora, vários treinos passados, já estamos com 5 semanas de treinos, portanto tem muito para ver. Podem fazer os treinos, cada vez também estamos a melhorar um bocadinho mais a qualidade, as pausas nos treinos, pelo vosso feedback. Agradeço imenso, de fundo de coração, a todos os que têm acompanhado. Queria-vos só fazer um último pedido. Subscreve no canal, ativa o sininho e vamos a isso. Amanhã estamos juntos outra vez. Um grande beijinho e continuação do bom dia.